Fala galera, beleza? Estamos de volta agora para o segundo mapa entre ex-Team Salomide e a equipe do Navi. Ex-TSM, equipe dinamarquesa, estão vendo aí na tela de vocês: Device, Dupree, Kerrigan, Zipex e lá atrás o Cajun Bee. Enquanto do outro lado, na Tuzinha de Flame, Edward, Guardian, Zeus e Syzygy. A equipe do Navi vence o round de faca, escolhe o comissário de CT e vem com vantagem aqui agora. Na Inferno, depois de ter perdido o primeiro mapa. Trem, foi o mapa do Nave, foi vitória do TSM por 16 a 12, resultado final. E agora vamos ver como é que vai ser. O Guardian tá passando. É um paninho isso, rapaz? É um paninho que tá passando na mãozinha pra dar uma limpada nessas cracas todas aí. Ah, então tá bom. Galera, pra quem não conhece, sou o Bida. E agora teremos comentarista pro jogo. É isso mesmo? Fala aí, Chester, beleza? Chester? Chester! Peraí, eu não sei se você tá falando, acho que você deve estar falando, mas tá bugado aqui pra gente. Eu vou reiniciar aqui o TS. O Chester tá no TS, mas eu não tô ouvindo ele. Deixa eu reiniciar o TeamSpeak aqui. Chester! User disconnected from your channel. Ai, ai. Channel switched. Alô, Chester! Oi, vida. Aê, agora sim! Boa noite. Eu achei que você tinha me abandonado já, cara. Não. Não, não, não. Ainda nem tinha começado, já ia assim. Já ia Era mal. abandonar. Só que não. É isso aí, chat. Como é que você tá, cara? Tudo bem, e contigo também? Tudo tranquilo aí? Tudo certo, né? Meio triste de ontem, mas esperançoso ainda. Não tive a oportunidade de ver como aquilo correu muito mal, foi. Foi muito mal, vida. Eu não É, vi. o primeiro mapa eles respeitaram muito, né? Deixaram a nave brincar como eles quiseram. O segundo mapa eles cometeram alguns erros bobos, né? E acabaram perdendo a partida. Mas é, normalmente é assim mesmo que eles começam. Eles começam mal, depois eles conseguem dar a volta por cima. Não sei por que. Nossa, não sei por que seria diferente dessa vez. Enquanto o Guard já levou o Cajun Bee nessa passagem do meio. Drive-by. Começando bem o round para a equipe ucraniana. Chester, como é que você quer chamar o time dinamarquês, cara? Como é que eu quero chamar? Não, É. é o que eles têm cá escrito no servidor é question mark, como quem diz que são os pergunta à Dinamarca. Não sei porque é que eles escolheram isso, não. Pergunta à Dinamarca. Pô, Bida, olha, em vez de perguntares a mim, pergunta à Dinamarca, meu. Não sei, é sério. É o question mark é ponto de interrogação, chefe. Sim, eu sei, mas eu ia dizer, mas Eu pergunta à Dinamarca, meu. chamando ele de Rodolfo, cara. Tá bem. Pode ser, agora a Arena do Natal, tá bem. Pode ser. Não tinha nem pensado nisso, mas pode ser. Pode ser. É vermelha a bandeira, tá bom. Tá bom, sim. Pode ser o Dolph, então. Fechou. Então vamos nessa. Rolando o round de pista. Passagem de direção. Bem, mas olha só o que tá acontecendo. O Flame já segura dois jogadores. Cai! Agora a casa do Natuzinho se traz de volta do Dupree. Os Ipex! E o Dupree consegue agora no meio da Smoke. Mais um. Três kills perdendo nesse round. Põe o guarda sozinho. Acelera. Faz barulho vindo aqui pelo corredor. E agora não tem visão nenhuma. Os caras estão um em cada lado. Podem trabalhar junto cruzado agora. E o guarda vai entrar no bolo. Vai tomar no tiro. Vai ser cercado. E é finalizado. Traz de volta. Um 2 contra 4 a equipe do Rodolfo. E é 1 a 0. Pronto, vida, vai, eu não vou comentar este primeiro round porque eu nem sequer vi, estávamos só aqui a dizer parvoíces. Mas só gostei mesmo foi da bala, da bala inicial do Guardian, foi muito bom ali na zona do meio. Ele deu ali um salto e conseguiu levar logo ali o primeiro jogador dos TSM. Vá, este é TSM, Rodolfo, é isso. Isso. Bom nome. É, o pessoal falou que não queria que eu chamasse de ex-TSM no chat, né? E tivemos que dar um nome pra ele de novo. É, Rodolfo parece-me bem. Foi uma boa escolha, vida. Lá vem a entrada agora, os Zeus tentando se virar com a CZ, sem sucesso, mas o Guardian é de novo, passou ali derrubando agora o Kerrigan. Syzygy. Foi o Kerrigan que tomou no meio lá do round passado pro Guardian, não foi? É provável, acho que sim, que deu Eu acho que kill foi logo na de primeira. novo, né? O Guardian acabou com a vida do Kerrigan. Enquanto agora é o Natuzinho, ele com três jogadores, consegue encontrar um MP7, mas perdem o controle do bonsai de aço. Enquanto será plantado por ali, e não tem por que vir pra cima, tem que guardar esses coletes, essas pistolas pro próximo round. 1 a 0, já virando 2 pro ex-TSM. Sim, é um round já sem muita história. Olha a bala agora. Ups.
Mas é isso, Obida. Quer dizer, é um round agora sem grande história, não é? Foi o que foi. Foi uma boa bala do Guardian. Depois, entretanto, foi a tentarem guardar aquelas armas e o colete. Principalmente ali o Guardian mesmo, que tem colete 2, não é? Por isso, convém que ele... Um divino vai sobreviver aqui. O Guardian acertou uma pedrada ali, mas não consegue sobreviver com aquela Desert Eagle que ele queria guardar. Mas o round foi um round até bastante rápido. Quer dizer, foram os Na'vi a tentar entrar ali no bomb site B, sem sucesso, graças ao Guardian, que deu logo ali aquele... Fez ali a first kill e depois, depois foi rodar para o A, conseguiram ali mais uma kill, fizeram o plant e controlaram perfeitamente o round, embora o Guardian fez ali sempre estragos. E ainda bem, então, sendo assim, Bida, eu tinha um bocado de receio, eu até fiz um vídeo sobre isso, que eles implementassem a nova arma no jogo, mas não fizeram isso, pois não? Tanto que temos que fazer o downgrade, graças a Deus, ainda bem que não fizeram. Seria muito maluquice, né? Quando olha só, avança assim, consegue derrubar o Kerrigan, tenta recuar, ele que tem aquela MP7 com a arma no passado, né? Foi o único cara que sobreviveu com colete 1, MP7, toma, do device, no meio de smoke, conseguiu visão aqui, o jogo do ex-TSM. A pessoa falou, tá pedindo profissionalismo, chamar os caras de Rodolfo, não é profissional. Ah, rapaziada, vocês estão de brincadeira agora, estão de brinquedo comigo. Enquanto lá vem agora os jogadores do Natuzinho se procurando, tá todo mundo aqui, olha que beleza! Leva primeiro aqui o Zipex, tá tentando segurar a volta dos jogadores do Natuzinho, fecha tabelada aqui no canto, a Lotório fituada, derruba todo mundo aqui, os jogadores do ex-TSM sem problemas, 3-0. Agora partiremos o primeiro armado, Chester. Agora sim, Bida. Agora, a partir de agora, todo o round vai ser muito importante. Até agora, quer dizer, era hoje não havia tentar defender o melhor que conseguiam e tirar algumas armas para causar algum dano financeiro. A partir de agora começa o jogo, Bida. E vamos, Guardian aqui no meio. Smoke efetuado no meio do caminho. Foi o próprio terrorista que fizeram essa smoke, né? Eles podem fazer agora uma flash por dentro dela e tentar atropelar, mas vai ser essa decisão? Parece que não. Parece que por enquanto ainda não. Estão se preparando a gastar mais granadas. Smoke em direção ao Xuxa. Os jogadores de nave estão com uma postura um pouco mais agressiva, né? Então eles não estão esperando por trás dos smokes. E a equipe do ex-TSM vai ter trabalho para dominar esse meio. Zeus está esperando aqui ainda no meião. Vai aparecer o Dupri agora de lado para ele. Bom frag do Zeus contra o Ed. Seu companheiro, Kerrigan finalizado. Vai caindo a casa. Que isso? O que o Zeus tá fazendo ali sentado na varanda, rapaz? Vai vir aqui o Sid. Tá muito confiante nas Zins. Eles estão querendo pegar. Eles já estavam com a vantagem bacana. E eles estão tentando pegar tanta vantagem que estão perdendo o jogo round. Agora o device tem passagem do bom site. Vai encontrar o God com 7 de vida ali que não pode dar o confronto aos jogadores. Passou os Ipex. Vai poder plantar C4. E vai ter que trabalhar nesse 3 contra 3. Os 3 jogadores do nave. Dois deles muito lesionados, o Sid, estava com 100% de vida, agora já não está mais, porém, tirou os Ipex da jogada. Device dentro do 3D, KGB já chega pelo corredor, acelera o passo, o Na'vi vai também acelerar o passo para dentro do bomb agora. KGB escondido, o Guardian está por ali agora com 7 de vida dando a cobertura, o KGB vai ter que abrir agora, e finaliza esse, agora o Device está por os Derrard, segura o dedo para aqui, o KGB já leva mais um, e vence o round, o ex-TSM vacilo demais do Na'vi. Foi, sem dúvida, Bida, eles estavam a querer controlar tanto e ir tanto para cima que acabaram por perder o controle do mapa e perder o controle, obviamente, do round e acabar por entregar mais um round ao Rodolfo. Então assim fica complicado agora a sério, Bida. Não, mas foi isso mesmo, foi o que tu estavas a comentar. Foi eles a quererem controlar demais o mapa. Aquilo até estava bom ali na zona do meio, estava bem jogado porque tinham as smokes e eles estavam a defender à frente das smokes, ou seja, onde os Na'vi, onde os Rodolfo não esperavam. E quando tentaram avançar demais, aí sim correu mal. Não conseguiram, foram perdendo homens atrás de homens e ficou obviamente complicado o round. Exatamente, enquanto KJB vai trocando tiro com o Zeus aqui nesse meio. Enquanto vai caindo um a um o pessoal do Na'vi, né? Ai, cara, esse negócio Rodolfo aí é comédia.
Não, e vai, não, mas tem que pegar vida, vai pegar. Vai ser Rodolfo até ao fim. Até os caras encontrar a organização. É, exato. Olha, será que eles querem trabalhar para mim, vida? Será que se eu os convidar, eles vêm trabalhar? Se calhar não tem dinheiro, né? Para pagar eles. É, eu acho que, eles, dependendo de quanto pagar, você está aí, Chester. Pois, lá está. Tenho que juntar, vou assaltar um banco e vou convidar eles. Exatamente. Ai, ai. Ah, bem, pronto, este round quer dizer, vida, em termos de história, zero, né? Foi o que foi, o que foi. No entanto, eu acho uma coisa, vida, está muito característico, ou seja, está muito igual a tudo, ou seja, não há aqui grandes mudanças, está tudo, as defesas estão parecidas, sempre com as dos outros, quer dizer, a defender está muito, muito igual, a atacar está muito igual, ninguém tenta surpreender. Sinceramente, vida, falta aqui qualquer coisa. E muito mais à equipa dos Na'Vi. E se bem que também quando eles tentam puxar um pouco mais, são recebidos pela equipa dinamarquesa e também corre mal, né? Mas vamos ver o que é que eles conseguem encontrar. Mas está muito... Está-me a faltar a expressão, vida. Está muito... Ajuda-me. O Na'Vi está um pouco individualista, diria, cara. Sim, mas eu estou a dizer, em termos de defesa, está muito fácil de adivinhares onde eles estão. É previsível. Guardian marca aqui a passagem da B com a sua WP. Isso aqui surpreende um pouco. A WP sentado por ali. Agora rola a smoke do Flame. 38 segundos de round ainda faltando. A smoke vai ser boa para ganhar uns 18 ali. Lembrando, mais uma vez, que esse campeonato está sendo realizado no patch anterior, né? Então, tempo de round ainda 1 minuto 45. Tempo de C4, 35 segundos. Não tem revólver. Não foi piorado os rifles, né? Tá tudo sob controle, como as equipes estão treinadas. É, durante o se virar, leva o primeiro, é derrubado depois, Zeus é finalizado por ali por dentro. E o Sage sai de mais smoke, levando 2-3 jogadores pro Sage. E o QGB não tem nem a C4, vai perder um round pra um jogador. Acabou com um ponto o Sage saindo da smoke. Mas agora foi bem jogado, vida. Porquê? Aquela smoke ficou mal colocada e o Cis aproveitou isso mesmo, saiu de lá e conseguiu levar 3 jogadores dos dinamarqueses, quer dizer, assim também fica complicado para a própria equipa dinamarquesa conseguir fazer alguma coisa. Foi muito bem jogado por parte ali do Cis, não por parte dos Na'Vi, por parte, obviamente, só daquele jogador. E se tu comentavas que eles estão muito individualistas, agora se não fosse mesmo a parte individual, então é que ficava mesmo complicado, vida. Eu acho que, eu continuo a dizer o mesmo, vida, eles estão, está muito igual ao que é sempre, ou seja, eles não estão a alterar grande coisa e está a ser fácil para os dinamarqueses adivinhar onde eles estão. Agora foi uma jogada individual que acabou por resolver o primeiro round para os Na'Vi. Aí o pessoal do TSM perdeu o round porque deixou o tempo passar demais, né? Olha só o Cid avançando, né? De novo na individualidade, né? Normalmente quando o cara faz um avanço desse, tem uma flash, tem um avanço de cada lado, um Xuxa, um Nip. Mas não, o cara simplesmente deu a cara, saiu atirando no meio da Molotov, foi finalizado. O Matheusinho se troca um por um ali com o pessoal do ex-TSM. E agora, pelo menos o ex-TSM tá indo no bomba, que dá pra ser defendido em 2 jogadores, né? O Guardi tá por aqui com o WP, vai encontrar com o Rum agora. Kerrigan já é pescado, vai abrir de novo. O Guardi não consegue finalizar os impacts. Enquanto isso, cai o Flame no bomba, o Guardi já leva o segundo. Tenta recuar, consegue fazer esse recuo com sucesso. E vai dar trabalho, hein? Não quer permitir esse plant. Foi plantado, mas já derrubado os impacts também. Device aparece. Nossa senhora, o Guardi. Guardian. Ratinho do rapaz. 5-2. Mais uma vez, vida, agora desta vez foi o Guardian, mas mais uma vez a individualidade. E eles até tiveram sorte, acabaram por ter sorte, porque foi o que tu estavas a comentar durante o round, que um jogador aparece e aparece sozinho e obviamente acaba por cair. Quando fazes um avanço, é o que tu dizes, tem que avançar com 2 jogadores, pelo menos para conseguir a trade. Se não conseguires aquilo, pelo menos consigas a trade e não fiques em desvantagem. E assim fica complicado. Acabaram por ter sorte, mais uma vez, de forma individual, o Guardian a resolver mais um round para os Na'Vi. 5-2. No entanto, também te digo uma coisa, os dinamarqueses vão começar a perceber isso mesmo e vão começar a ir todos juntos para cima dos jogadores dos Na'Vi. Vamos ver o que é que isto vai dar. Vamos ver. Teremos Edward, Guardian marcando aqui, por enquanto, uma postura padrão. Enquanto o Flame está aqui no corredor, o Sid faz uma smoke para ele defender essa passagem.
por enquanto tudo sob controle. Avanço no meio do guarda agora, tentando pescar vantagem para a equipe dele. Vai saindo por cima da Molotov e foi muito importante ele ter saído, porque o Dupri estava aqui. Se tivesse com meu medo de se queimar no fogo, teria sido pescado. Zeus marca a passagem do Nip, faz uma flecha estrelada, vai atrapalhar um pouquinho a passagem. E dá a cara com ele, quase finaliza ali o Kerga. Kerga que veio pra cima dele e conseguiu a eliminação. O Guardia não consegue ajudar no meio do smoke, porque ele passou pulando o Dupri, tirou a atenção do Siege, ele não sabe pra onde que vem. Mas demorou pra aparecer, o Kerga tava com pouca vida, tava com medo de aparecer, parece. Enquanto o Edward segura mais um, o Siege agressivo aqui em direção ao meio, o Device segura as pontas por aqui. 30 segundos faltando, o Guardian procura aqui, o Zipex também, os dois praticamente no mesmo pixelzinho esperando um ao outro. O Guardian não teve visão enquanto o Zipex tá passando agora, cortou o Guardian, deu bastante dano, não finalizou o jogador, o Edward tá aqui na areia, aqui na frente do caminhão, o Molotov lá por trás, flash do Zipex pra descer, e encerrou muito o Guardian, bom trabalho, vai tentar finalizar mais um, muito boas eliminações, enquanto o Device quer plantar, acertou o tiro e derruba o segundo frame, 5-3. Mais uma vez, Bida, agora foram as individualidades dos dois lados a tentar resolver o round. Acabou por correr melhor para os Na'Vi. Mas mais uma vez, Bida, os jogadores estão a ser encontrados um a um. E ali mesmo na passagem, na passagem da zona do A para o B, quando tu disseste que acho que era... Era um jogador dos dinamarqueses que teve medo de aparecer. É verdade, ele podia ter aparecido com o seu colega para tentar fazer aquilo e não apareceu, acabaram por cair os dois. Foi bem jogado por parte dos Na'Vi, no entanto é o que tu tens estado a comentar. É muito individual, o jogo está muito individual. Uhum. Os três rounds agora foi muito baseado na skill de um jogador ou dois no round, né? É verdade. Mas é... As melhores equipes do mundo também dependem de um bom jogo de suas estrelas, né? A Na'Vi tá com o Siege e o Guardian, as duas estrelas principais, brilhando. Page and Beep, dominando espaço aqui no corredor para sua equipe, enquanto a Na'Vi, olha, rotaciona três jogadores aqui em direção a B, o Siege acabou freando e ficando no meio do caminho, mas estourou mais smoke na base, agora né, ele vai chegando mais perto do bomb, prepara uma flash kill Kerrigan para atropelar. O Molotov deita dos jogadores aqui no corredor, mas o Flame se enrolou para soltar a flash, levou o primeiro, o segundo derrubado também na passagem, vai tentando vir de qualquer jeito, e cai a casa, bela defesa do Natus Insigne, e o Waste SM vai sendo freado. Mas foi agora o primeiro round em que vimos os Na'Vi a defenderem realmente de uma forma sólida, com o jogador ali entre o A e o B, sempre em silêncio, sem fazer barulho, para que ninguém se apercebesse que ele estava por ali, e a defenderem com três jogadores ali na zona do B, e obviamente a surpreenderem a equipa dinamarquesa quando tentou entrar, estava tudo à espera deles. Portanto, agora sim foi o primeiro bom round defensivo por parte dos Na'Vi. Foi um round que sobreviveram 5, né? Então conseguiram juntar uma boa graninha, depois de ver agora já tira o Siege do round. Procura mais um frag de deserto, enquanto o Zipet levou o cara da areia, já caiu pra ali também. Não tem essa informação, Zeus, o Guardia vai cair nas mãos do Zipet, e acaba também com o Zeus. E o round vai ficando muito bom pra equipe terrorista. É só o Flame na jogada contra a Tris. E o ex-TSM vai conquistando ponto no round econômico. Só o Flame vem chegando, o Device está excelentemente posicionado. Esperando aqui a passagem do mês, e Pex também já tá cravado aqui. E já sabe a posição dele. Enquanto o Device vai encontrar no caminho, né? Direto acertou um tiro na perninha. O Flame tá preso ali por dentro, mas o Device acabou se matando, né? Acabou se matando. Assim bem que os outros companheiros de time não tinham tanto interesse de tirar essas armas do Flame, né? Preferiam guardar as deles. E vai ficar por isso mesmo o round. 6 question mark, 4 pro Natus Insigne. Agora foi a defesa mais tola que os Na'Vi podiam ter feito. Quer dizer, eles estão em vantagem e vão tentar surpreender a equipa dinamarquesa puxando pela zona do meio para cima deles. No mínimo é estranho, no máximo é estúpido. Quer dizer, foi só estúpido terem tentado uma coisa assim. Obviamente... Estão a jogar contra pistolas e vão-lhes dar essa vantagem de jogar próximos a eles, ainda por cima na zona do meio, que é a zona mais povoada do mapa pelos terroristas no início do jogo. Ok. São opções, sinceramente, Bida. Eu...
Achei muito estranho. Ok, mas pronto, lá perderam mais um round. Lá perderam mais um round e ajudaram os dinamarqueses. O Rodolfo. Lá veio que a gente viu pescando o avanço do guarda, hein? Finalizado o Adário Pedro Natuzinser. Começando já muito mal. E mais uma vez a puxar, vida. Sem motivo aparente, ele tenta avançar na zona da banana. Ele não satisfeito de ter perdido bastante vida com a Molotov, né? Podia ter recuado pra manter aquela posição, tentou avançar sozinho. Opa! Mas traz de volta o Siege, leva dois jogadores. O Edward e o Zeus já tinham buscado seus frags, enquanto o Kerrigan apareceu aqui no corredor. E é finalizado 6-5, ponto do Nave. Mais um ponto bom, né? Depois da queda do guarda, né? E tudo certo. Oh, Bida, agora foi estúpido por parte dos dinamarqueses. Assim não é fácil comentar. Quer dizer, então, agora eram eles que estavam em vantagem, ainda por cima, depois de terem conseguido levar o AWP dos Navi, e depois vão morrer um a um, separadamente, para os outros jogadores. Epá, assim também é complicado. É aquilo que eu te digo, oh, Bida. O jogo está muito normal, muito normalizado, e cada vez que uma das equipas tenta surpreender, pá, tem dado porcaria, mano. Não são. É sério, a equipa que tenta surpreender acaba por falhar aqui e ali, não consegue fazer a first kill e acaba mesmo por cair. Vamos ver agora. A trocação e meio, melhor pro device, já peço que o guarda de LP vai aparecer o Siege na mira dele. Viu a sombra, será? Parecia um pouquinho da sombra do Siege. Ele que sentou na C4, na Smoke, e vai esperando aqui a passagem. E agora, a Smoke vai dando proteção pra ele, tá torcendo os caras avançarem. E ele é derrubado pelo device, agora do outro lado vai aparecer o Zeus. Esperando uma flash, deu a flash, deu o teamplay, agora sim, hein. Agora sim o teamplay do Nave, encaixa o Zeus, pega uma W, terceiro kill pra ele no round. Vai fazendo estrago, vai tentar o quarto. Não, errou o tiro de WP. Veio o flame e acaba com os últimos dois jogadores de lado, 6-6, tudo igual. Muito bem o Flame, mas repara, o Edward fez muito agora nesta parte final. Porquê? Porque ele chamou a atenção dos jogadores ali que estavam ali na zona do Xuxa e ao chamar a atenção veio por trás o Flame e conseguiu levar os dois jogadores. Foi muito bem jogado agora por parte dos Navi e foi bem defendido. Mais uma vez agora Bida, agora eles jogaram bem, não arriscaram nada, ficaram na contenção, dois jogadores sempre juntos a protegerem-se um ao outro e conseguiram levar o round. Foi fácil. E de novo não é o question mark depois desse round, né, sem plantar C4 mais uma vez. E aí o Nave vai fazendo um bom trabalho aqui nesse momento. 6 rounds já é suficiente pro ex-TSM estar satisfeito na sua metade, né? Sim, isso é verdade. E até porque estão a jogar teoricamente do lado desfavorável do mapa. Eu tô vendo ali o Zipex tentando acertar o tiro no guard. Mas nessa distância, um tiro varado ali, dando dá quase nada. Você tomou um monte de tiro, Guardian. Continuou firme e forte ali, só, né, sentindo um assopro nas costas. Pareceu e pescou o jogador nessa frestinha dentro do tapete. Frestinha mínima aqui. Assim ficava difícil, né? Com aquela arma. É. Não era fácil. Bem, agora foi mais um round a tentar levar ali armas aos Navi, que não foi bem sucedido. E foi mais uma vitória fácil para os Navi. Agora sim, mais um round armado. Embora o Dupri esteja ali só de Tech-9. Pezinho, o device consegue derrubar o frame no avanço. O guarda vai tentar trazer de volta e consegue o Cajun por dentro da Smoke. Lá no tapete vai dar cara o Edward. Ele mesmo fez a sua flash e resolve recuar um pouquinho. Deus. Tá aqui pelo Nip, Edward, que posição que o Edward tá marcando aqui, né? Marcando o tapete, o guarda tá aqui dentro. Vai resolver atacar agora no meio de round. Tentar surpreender um pouquinho, né? Tentar sair um pouco do padrão. Muitos vezes, vai, tá bem posicionado aqui na frente, mas o Zipex estrefou, escapou dos tiros dele, vai tentando segurar a posição, consegue levar o frag e consegue também separar agora o backup do Siege, né? Tá completamente abandonado. O time dele tá rotacionando o guard agora pro Nip, enquanto o Siege vai tentando utilizar a smoke pra marotar. Os jogadores do ex-TSM estão muito espertos ali, agachadinhos, só esperando o erro do Siege. Vai aparecer por cima, tomou tiro, continua na posição, vai dar cara agora, levam dois jogadores do Siege. 28 segundos soltando ainda, passagem com a C4 em direção ao bomb site B. E o guard já chegou pra marcar a passagem. Não tem smoke, tem smoke pra segurar de novo
Ali, pela frente, enquanto o Dupree tá sentado em cima do carretel, o guarda já vai tentar impedir a passagem na parte do Bob. Vai contra o Dupree, veio, puxou, tomou. E agora, Edward, sozinho, contra dois jogadores, vem pelo 3D. Zipex com 18 de vida, complicado pra ele, só marcando a passagemzinha. Vai contra o jogador, deu bastante dano, não, finalizou ele. Mas agora sim, consegue assim o sétimo ponto do Ace-TSM. 7-7, tudo igual mais uma vez. Mida, foi o primeiro round que eu gostei realmente de ver. Agora sim, as equipas muito equilibradas. É verdade que estão a utilizar as táticas padrão, que era isso, era o termo que me faltava há bocado que eu queria utilizar. Estão a utilizar as táticas padrão. O que é certo é que neste tipo de jogo e neste tipo de equipas, Mida, ok, tens que surpreender, porque quando surpreendes normalmente vences alguns rounds. Mas sabes que as coisas estão tão treinadas e tão automatizadas que a equipa acaba por fazer inconscientemente muitas táticas. E quem joga a sério Counter-Strike sabe que isso acaba por acontecer. Ou seja, tu treinas tantas horas que inconscientemente tu já sabes o que tens que fazer. Ou seja, é automático o que vai acontecer a seguir. E nesse sentido, quando eles tentam sair dessas táticas, acaba por correr muito mal para as equipas, que é o que temos estado a ver. Ou seja, tem sido um para um, é que tem resolvido esse round. Esse round já começou mal para a equipe do Navi, né? Trocaram um para um de novo. Eles conseguem resolver o guard. Leva o device. Traz vantagem para a equipe dele. Cai o frame lá no cemitério. Mas tem o Edward aqui na frente. Já leva dois jogadores. E Dupree sozinho agora contra três. Vai vencendo o oitavo round de Navi. Vai fechar na frente. Opa, toma na cara do Dupree. Que trocou para Smoke na hora. O Zeus teve o timing certo, garantindo assim o oitavo ponto. Mais uma boa defesa aqui por parte dos Navi, Vida. Agora sim, agora os Navi começaram a acertar. É pena que eles agora vão trocar de side, não é? Mas agora que eles tinham começado a acertar, é que vão trocar. Agora, olha, esperemos é que no lado terrorista do mapa, no lado TR, que os Navi mostrem logo desde o início mais alguma coisa, porque senão vai ficar complicado para eles, porque a equipa dinamarquesa obviamente que não vai perdoar. E aliás, repara uma coisa, Vida, a equipa dinamarquesa, mais do que nunca, embora todos saibamos o valor que eles têm, mais do que nunca eles têm que provar que são bons, né? Ao fim e ao cabo, eles andam à procura de uma nova organização, portanto eles é que têm algo a provar e não os Navi, não é? Uhum. É verdade isso, né? Mas acho que provavelmente já devem ter, cara. É bastante provável. Você entendeu o que aconteceu no lance? Por que eles saíram do TCM? Olha, sinceramente, nem entendi, nem tentei perceber, até porque ultimamente tenho tido aqui coisas para tratar em casa, estás a perceber, e não tenho, vá, não tive com grande atenção, mas, aliás, se queres que eu te diga, eu fiquei muito surpreendido quando aconteceu essa saída, porque a razão que eles disseram era que, devido à distância horária, ficava muito complicado para a organização acompanhar a equipa. Foi o que foi dito pela organização e pela equipa. Epá, ó Bida, sinceramente isso para mim é muito estranho. É, para mim isso é uma desculpa esfarrapada, cara. É, não é? Porque repara, então uma equipa que esteve lá durante vários meses, nunca houve esse problema e de repente começa a haver esse problema, pá, no mínimo é estranho. Epá, sinceramente eu acho que mais do que qualquer outro tipo de ação, e agora vamos ter também que esperar para ver, porque repara, os TSM... A organização ainda não apresentou equipa nenhuma, pois não? Depois disso. Uhum. Não, pronto, ok. Sei lá, pode ser uma estratégia da própria organização, não querer agora de momento apostar no Counter-Strike, até pode ter sido mesmo cansaço de ambas as partes e haver algum desentendimento ou alguma falta de entendimento, digo eu. Não, na verdade, o TSM anunciou que vai querer procurar um time novo de CS. Ah, eles querem? Ah, então pronto. Mas, eu não sei se talvez eles querem um time menor, né, para pagar menos, sei lá, talvez seja, né, questão disso também. Era o que eu estava a dizer. Eles podem querer, a estratégia deles pode ir noutro sentido, noutro jogo, noutro, não sei. Ou então foi mesmo cansar a subida, por ambas as partes às vezes acontece também. Pode ter sido alguns motivos aí que provavelmente não vai ficar nunca público isso, porque olha o Cajun B trocando o tapete com o Flame, a CZ perde para a Tech 9. Flame consegue esse frag, enquanto o device ali, o Quad vai passando em direção a algum setiário. Viu o Dupree, viu o PR, mas que flash foi essa, cara? Foi o próprio Navi que jogou essa flash e acabou com o Quad. O device, enquanto isso, está cercado aqui pelo AIA2, vai tentando pular e consegue a eliminação. Ele conseguiu levar o Syzygy porque o Zeus matou o Syzygy para ajudar o device. O Flame acertou
um belo teco na cara, o Zeus levou os impactos pra tentar se redimir, enquanto o Kerrigan joga agora um x2, com chance de vencer o round, e finaliza o primeiro e consegue ganhar o segundo. Meu Deus, Zeus. 8-8, tudo igual. E foi isso, né, vida? Foi o que se viu, quer dizer, não tem grande explicação. E olha que a vantagem estava toda do lado dos Na'Vi, e mais uma vez eles conseguiram, com uma kill fantástica ali dos Zeus, mais uma vez eles conseguiram entregar o round para os dinamarqueses, e eles desta vez até fizeram as coisas bem feitas, conseguiram entrar ali no bomb site, embora a flash tenha saído mal, não morreu ninguém por causa dela. No entanto, depois acabaram por entregar o round por procurar jogar no 1-1, mais uma vez, vida. Porque com a bomba plantada, eles foram procurar aquilo. Quer dizer... Uhum. Ai, cara. Deus do céu. Tava vendo o replay aqui. Ele tá saindo de uma smoke, né? Ele tá saindo da smoke, mas... Acabou custando o round pra equipe dele. Agora... É um forçado do Natus Ince, né? Talvez até surpreendente para a equipe do ex-TSM, já que eles tinham plantado a C4 e Na'Vi. Na'Vi não quer saber de fazer eco, não. É a K-37 que no guarda encontra os Ipex ali dando sopa, e ali fica só o Kevin com as suas famas para segurar a passagem. Levou o primeiro, C4 dropada. Já pode chamar todo o seu time. Vai tentar levar o segundo. O Edward agora deu TK. Continua agora a igualdade numérica. 3 contra 3. Veja o B. Vai chegando pelo corredor, o Fuji tá aqui marcando e pediu o plant. Mas o Edward segura o jogador aqui na saída do 3D. Leva o device, que o Jimmy tá chegando agora com a sua MP9. E o Dupree acelera o passo no 3D. Não plantou C4 na equipe Na'Vi. Enquanto isso, o Dupree já encurtou a distância, finalizou o Edward. E deixa o guard agora no X1. Vai plantar C4 o guard. O Dupree vai dando a volta e encontrou com o guard. Que escapou dos tiros e garante o round. O Ratinho pegou o primeiro e o último frag do round 9-8. Agora também foi fácil, agora os Na'Vi perceberam o que tinham que fazer, vida, e foi. Ok, então vamos forçar, já que vamos forçar, vamos entrar todos ali pela banana e vamos tentar conquistar o bomb site muito rápido e vamos fazer o plant e depois é defender. Foi basicamente o que eles fizeram, que acabou por cair apenas um jogador, obviamente sempre com a ajuda dos Na'Vi. Os Na'Vi só se prejudicam eles próprios, ou seja, eles fazem kills para os outros, mas está bom, então eu consegui vencer o round, mas pronto, assim é complicado a vida. Estratégia rápida, pescada boa. Round do Na'Vi. 9-8, continua na frente então os ucranianos. Mas precisam confirmar esse ponto agora. O ex-TSM não fez o forçado. Não tiveram aqui as pistolinhas, mas... Uma pistolinha um pouquinho melhor, mas é um eco. Fora disso, o Zeus vai brincando. Ele viu que o guard pescou um cara ali por cima no round passado e falou, pô, como é que ele fez? Ele ficou procurando a visão. Saindo Entrou. Fora agora. Entrou. Faz uma smoke pra tirar a visão do meio aqui. O Dupree, ele tá sozinho no bom site A. E os jogadores teores, por enquanto, estão com cara de querer trabalhar nesse bonde. O Dupree tá só no tapete ali marcando. Olhou meio fácil, tá escutando essa movimentação toda no meio. Lá vem a entrada agora do Na'Vi. Tudo livre pra aqui por dentro. Vai encontrar com ele agora o Edward. Leva o Dupree e acaba com o bom site A inteiro. Da equipe do ex-TSM. O Cid, enquanto isso, levou o cara da B. Vai encontrar o device ali por cima. Acertou bastante dano. Os Ipex se atropelou. Acabaram os disparos de MP7, mas os Ipex não conseguem a finalização. Precisou de mais um jogador pra finalmente acabar com o Cid. E aí? É só questão de tempo nesse round. Os Ipex podem trabalhar sem MP7. Acho que nem é interessante, né? Próximo round. Ah, não. Próximo round é Echo. Essa MP7 seria boa. Mas ele já foi atropelado. Esse Zeus segura a posição, 9-8, vira 10. Ô Bida, deixa eu te falar um negócio aqui. Eu posso te falar uma verdade aqui agora, Bida? Fala, mas tem que ser verdade mesmo. Eu vou falar uma verdade aqui agora, uma verdade. Mas ela tem que ser dita. É assim, o Zeus hoje é o pior do jogo. É o pior. Ele é horroroso, Bida. Ele é horroroso. Se pegar ele bosta e comparar... A bosta ganha do Zeus, você entendeu? Ele é o caldo, Bida. Eu não tô aguentando ver a tela do Zeus mais. Você entendeu? Eu vou pegar o Zeus, eu vou dar um. Eu vou bater ele de chinelo. Mas. Vamos ver se ele. Ele tá matando até bem, cara. Matando bem os adversários e os times juntos, mano. Mas realmente.
Eu tenho aqui uma melhor participação aí dos Zeus, que procura tiro Zeus no meio de smoke, sem sucesso. Dupree vai rotacionando. Aiden. Espera aqui enquanto vai entrando o Cid. Ali pela frente tem vários jogadores do ACTSM por aqui e o Cid tá em apuros, ele tá preso. Enquanto a equipe do Natus Vinci vai abrindo o caminho lá no bom site A, não tem ninguém marcando por lá, mas o Cid é atropelado. Perdeu a arma ali, cai o Zeus também. E o Zeus tinha uma K. A K perdida, onde o Dupree tá? Nas costas, pode ficar dropada lá atrás no meio. O Edward tentando segurar a posição, agora levou o primeiro jogador, corre com a C4 em direção ao Bob, que deu de cara na parede. Enquanto o Device agora lá no meio pegou a AK-47, mas a equipe do Navi se segura e o ponto vai saindo pro Navi de novo. Se tiver um pouquinho do replay desse lance todo, da confusão que foi esse round número 19. E aí, Lucas, vai acompanhar agora o jogo com a gente? Não, eu passei aqui só pra dar um oi mesmo, entendeu? Porque eu tô aqui tomando... Você gosta do tal do capim, ô Bida? Um capimzinho e tals? Eu tô tomando... Aqui no Rio Grande do Sul, que eles começaram a inventar um negócio de chupar capim, morder capim. É um tal do chimarrão, você entendeu? E eu tô tomando esse trem aqui. Eu vou falar pra você, eu tô ficando bom, viu? Tô ficando bom com esse tal de chimarrão, viu, Bida? Daqui a pouco eu tô boneco. que tão colocando esse chimarrão, Lucas? Ah, eu acho que misturou bosta de cavalo, de vaca, eu não tô entendendo nada. Lucas de férias, no Rio Grande do Sul. O Lucas, grande Lucas. Fala, gente, tudo bom? Tudo, rapaz, o jogo tá horroroso, hein? Não tô aguentando. Pois tá muito mal. Tá muito mal, Lucas, é verdade. Nossa, eu tava aqui comentando isso com o Bida, meu. Tá muito mal, tá muito feio o jogo. Olha, avança do Device, vai pescar. Linda pescada, assim do Cid, vai embora. Saiu com a vantagem aqui. Pronto, o Guardian tenta marcar a passagem de volta, mas os jogadores já fugiram. Depois de pegar o primeiro kill, não quiseram fazer igual o Navi, né? Continuar dando combate, tentar buscar vários jogadores ali. Tá se sentindo satisfeitos aqui. E eu vi uma estatística ontem, cara. Do confronto Navi contra LG do Fallen, né? Nos dois mapas. Nos dois mapas, os 8 rounds que o Fallen foi pescado pelo. Foi o primeiro a ser morto, a LG perdeu. Mas eram. Acho que era dos. 11 rounds que ele matou, 13 a LG venceu. Então, é importante esse primeiro frag pra equipe da Luminosity Game. E foi importante pro Question Mark também, essa pescada do Device. Dá um tempinho, o Device vai encontrar agora o jogador por ali por trás, o Edward. Escapa do tiro dele. Flash do Device aqui por cima. E o Elvis agora segura o jogador por ali no bom site A. Eles estão preocupados com essa entrada. Enquanto a entrada começa de verdade no bom site B. O Guard vai passando. Já tomou os IPs. Mas toma de volta. Enquanto está o Kevin na passagem. Segura os Zeus. Ele tem que se esconder agora para ganhar um pouco mais de tempo pro seu time. Já sabe a posição dele. Já não tem elemento de surpresa. Enquanto o Elvis segura a posição. Segura ali a passagem. Esse 4 é colocado no chão. E o Elvis vai enfrentar um X1 ali. O Dupree perde para ele. E põe o Flame em apuros. 1 contra 3. Senta aqui na tripla. Vai vindo a equipe seteira de trás. Encontrou dois alinhados. Levou os dois do Flame. Recua. É só agora o Dupree sem defuse. E vai cair. Morto. Flame. 12 a 8. Ô Chester, continua no seu esquema aí bonitinho. Jeitinho que você tava fazendo. Eu tô gostando do que você tá fazendo, viu, Chester? Obrigado, Lucas. Não, vamos lá ver o Lucas, mas pronto, obrigado. Obrigado pelo elogio. É sempre bom. E ainda por cima vindo do jogador como tu, Lucas. Obrigado. A sério mesmo. Bida, quer dizer, é o que é, né? Foi o que foi. É um round que, enfim... Quando eu falava dos Navi há pouco, quando eles estavam a defender, Bida, agora tenho que dizer o mesmo dos dinamarqueses. Este round foi só mesmo... Foi entregar... o round aos Navi, né? É dizer, eles tinham as coisas praticamente controladas, sabiam onde estavam os jogadores e vão os três, um de cada vez, para cima do jogador, apesar do... Epá, foi estúpido, Bida. Simplesmente foi estúpido. Epá, era um para três. Tinha que vencer este round. Tinha que vencer, não conseguiu. Agora vem para esse round econômico na equipe do ACTSM. Chance do Navi alcançar um 13º round e quebrar aqui o campeonato, né? Até agora o campeonato tem sido 2 mapas a 0 em todos os confrontos, 5 confrontos de
do torneio até agora foi 2-0 vencidos, mas no sexto nós iremos um terceiro mapa, pelo menos é isso que tá querendo levar o Naratus Vincer. E curioso que as duas equipes, né, fizeram um TR melhor do que o CT. Estranho isso, na minha opinião. Vai inferno. Foi assim também ontem, não foi? O jogo da LG? Lucas, não lembro agora. Não, a verdade é que o jogo... Eu vou falar pra você aqui, cara. Vou falar baixinho. Porque eu não dou conta, vida. Eu não dou conta. Ontem o jogo do LG na inferno... Eu vou falar a verdade aqui, Goku. Eu gosto de falar a verdade, você entendeu? Eu não... Comigo não tem meio tempo. Porque eu não sou comentarista. Eu sou comentarista. Comigo não tem dessa de torcer pro Brasil, não. Ô, Faleizão. Você tá me brincadeira comigo, Faleizão. É 10 rounds avançando banana e tomando o primeiro kill? Hã? Eu não tô dando conta mais. Eu não tô dando conta de ver isso mais. Você entendeu? E a verdade é o seguinte. Se continuar com esse negócio assim de... Ah, porque 20 segundos, sei o que lá. Vai ser espancado hoje. Menos um, vida. Menos um vai perder hoje. Os caras da Valve vão tirar menos um round deles. Vai ficar 16 a menos um. Vai ser épico. É espanco. Ai, meu Deus. Ô, vida, olha, eu não vi o jogo, não posso comentar, vida, mas... Tranquilo, Chester. Tranquilo. Enquanto vai rolando um pezinho aqui do nave, tentando pescar o cara ali por trás. Esse pezinho, cara, não é mais tão útil, né, hoje em dia no CSGO. No início do jogo, muitas vezes pegava o cara de lado. Aí já vejo bastante tempo, né, não sendo tão útil. Esse pezinho ali por cima. Smoke. É, do bom site. O Natuzinho, ele tá aqui pra trabalhar com que era um dos lados do mapa, né? O Edward tá preparando uma smoke em direção ao Nip. O Lenny também tá por ali pra pangar pra ele. O Edward já tá sozinho. Então, linda, HS! Já acabou com o Dupree. Ganha aqui um pouco de espaço, porque o seu time acelera o passo em direção a B. O Sig tenta atropelar o Kerrigan, que sobrevive com pouquíssima vida. Tem que dar cobertura pra ele agora, os Ipecs. Leva o Guardia! E agora fica complicado. Ele já sai passando os dois, mas a flash foi excelente. Acabou com mais um. Lindo round dos Ipex. E aí, o Edward sozinho leva o segundo dele do ponto, mas já não tem tempo pra nada. Escapou o tio da LP do Device. E o round é da equipe dos Rodolfo. 13 a 9. Rodolfo, pra vida, muito bom. Tu vais ser castigado, mano, por estás a chamar isso aos dinamarqueses. Com certeza. Ó, Lucas, ajuda aí, meu. Comenta lá, o que é que já esteja. Pois é, cara. É, como é que é? Um frango assado? Não, bife. Bife é parmegiana. Bife é parmegiana. Porque é o seguinte, cara. Às vezes, a gente tá aqui comentando, né? E falta, às vezes, um alimento, você entendeu? E eu tô doidinho pra comer um arrozinho aqui com bife é parmegiana. Eu não tô dando conta, cara. É isso que é verdade. E o time do Rodolfo aí, como é que vocês comentou aí? Vamos pra dentro aí, Bido. Vou pôr na rapa. Vamos pra mais um áudio, tá começando aqui. Eita, nós. Aí temos, então, WP nas mãos do Guardian, a WP nas mãos também do Device. Cisis de marcando aqui pela árvore. Ah, telefone desgraçado. Device espera aqui a passagem. Deixa eu fechar a porta, rapidão. Ai, ai, ai. Pronto, tô de volta. Sorry, guys. Dupree, espera aqui na passagem. Device logo atrás com sua WP. Matheusinho, se ele não avança nesse meio, deixa o tempo passar, né? Como jogou a LG ontem, como gosta de jogar o Matheusinho, se ele sempre deixa o tempo passar. Enquanto olha o Dupree, deu bastante dano nessa passagem do meio. Device tá esperando aqui o Guardian vir pescá-lo. O Guardian preparou uma bomba. E Device leva ele mesmo cego. Esperou ali o timing certo, conseguiu a eliminação. Tá aqui marcando, mas perde a visão da passagem. Procura pescar por cima. Quase. Passou perto do Zeus, que já passou em direção à base CT. Enquanto isso, o Natuzinho se tá deixando o tempo passar. C4 tava lá no meio ainda. E vai acelerar o passo em direção a esse bom site. O Device tá preocupado com a passagem do Xuxa. Foi pescado das costas ali. O Zeus muito bem. O Kid Bee impede a passagem do C4 e ganha um round com esse. O nave não tem tempo pra mais nada. Zeus até pegou o segundo, mas já perde outro ponto. Ponto de novo dos dinamarqueses. 3 a 10.
É, bugou aqui meu TS. Eu não tô escutando meus companheiros de TeamSpeak de novo, cara. Deixa eu fechar aqui o TS e abrir de novo. Não sei nem se... de que forma que ele bugou. O mic tá mutado? Alô? Como assim, cara? Tá... eu tô vendo que tá saindo som o mic. O que aconteceu? Peraí. Acho que eu puxei o cabo sem querer do fone. Connected. O Bido acelerou, bicho. Voltei. Ainda bem, Bido. O que deu? Mas vocês não escutaram o round passado, não? Não, não é. Como é que escuta? Nada. Você não tava aí, ué? Não, eu tava aqui no round passado. Não tava, não. Tava, mas o TS deve ter bugado. Mas, né, foi só o TS que bugou mesmo. O som da stream tá normal. E o Jumbi marcando a passagem ali pelo Xuxa. O device tá aqui na área 2. Vai se movimentando. É, o pior que o pessoal tava trollando ali no chat, falou que ficou sem som, mas pior que tava sem som mesmo no TS, né? Então, os caras trollaram e acertaram ainda. Enquanto olha o Kid Jumbi levando os Zeus, pulou ali os Zeus, encontrou a informação de hoje na passagem do Xuxa. Não, os Zeus não, o Kid Jumbi. O Dupree tá ali dentro do bombe, sentado. Passou o frame aqui por baixo, o Dupree leva o cara de cima, mas o Kid Jumbi vai desenhando na parede, quando o tempo tá acabando. 8 segundos soltando, e o Navi vai perder mais uma vez. Não tinha muito o que fazer, o Kid Jumbi se segura muito bem na areia. Pause na partida. 13 a 11. Alô, Tess? Oi, oi. Ah, tá. Achei que tinha ficado mutado o Tess de novo. Não, Bida, eu tava só mesmo sem saber o que dizer, porque... repara, Bida, como é que é possível... este jogo. A sério, o que é que tem estado a acontecer neste jogo? Fala, conta-me o que é que está a acontecer, Bido. Fala para mim. O que está a acontecer? Tá 13 a 11, nave está tá chegando perto de fechar o mapa, mas não está conseguindo. Não, mas não é isso. Tô brincando. O nave está jogando no seu estilo de jogo, cara, que é aquele de deixar o tempo passar, o mesmo da LG, cara. E eles não estão... assim como a LG ontem, não sabem... não entenderam que eles não podem fazer esse tipo de jogo contra as equipes que já estão esperando por isso, né? Já espera que vai ser um jogo, um round lento, eles têm que acelerar um pouco mais, eu acho. Cada vez que fazem isso, o que é que tem acontecido? Perdem. É fácil. É isso. As únicas vezes que tentaram entrar rápido, Bida, qual foi o resultado? Foi o plant da bomba e conseguiram vencer o round. Quando esperam até ao fim, dá isto. Perdem rounds sucessivos e pedem pause. Mas você gosta de arroz, ô Chester? Ui, gosto então não. Pois é, arroz, feijão e bife. É isso. É o tradicional. Vai ficar uma expressão característica do Lucas mesmo, ô Bida, esta expressão que ele já utilizou muito bem. É verdade, mas ele tem razão. É o que está a acontecer, é isso mesmo. É isso mesmo, é o que está a acontecer. E só uma coisa que eu percebi agora, os últimos 3 rounds foram basicamente definidos pelo tempo, cara. Os últimos 3 rounds, a nave deixou até 15 segundos pra preparar a estratégia. Perdeu 2 rounds por tempo e o segundo, né, o último jogador foi morto em faltando 4 segundos, sei lá, pro tempo acabar. Smoke no meio. Começamos mais um round. Jogos do nave vão já são longos, né? Pra eles terem esse tipo de jogo de deixar o tempo passar. E agora com a atualização do CSGO, que o tempo de round vai ficar maior ainda. Nave contra a LG vai demorar uns 3 semanas e meio pra acabar o jogo. Lá vem agora a passagem de jogadores do Nave em direção ao Nip. O device tá tentando se proteger. Os jogadores levou o primeiro, né? Veio o segundo, o Edwards também pulando que deu uma lupa ali. Já foi derrubado. Mas cai aqui o Zeus. Agora Cizzy de trás de volta e vai plantando C4, hein? Tá na areia ali o jogador, mas não vai poder impedir o plant do Pri. Tá com pouquíssima vida, ele tá tentando permanecer aqui dentro. É muito importante que ele continue vivo, né? Mais do que matar um jogador, ele tem que ficar vivo ali. Dá aquele problema pro Natuzinho, que vai ter que comer ele. E o Navi vai ir pro outro lado com o Cizzy, de verdade. Foi tentar escapar do cara da areia.
E não deu muito certo, porque o Cid vai dando a volta, mas o round tá perdido, cara. Não tem como ele ganhar esse round vindo pra aqui. Opa, ou será que tem? Ou será que tem? Ele vai chegar, mas o Dupri deu uma olhadinha. E defusada C4, 13 a 12. O round foi bom do Nave, né? Apenas um eco, né, pra eles. Pra ele foi bom. Pra a equipa do Nave foi muito bom. Conseguiram o plant, conseguiram até tirar algumas armas, conseguiram deixar a situação financeira dos dinamarqueses mais fragilizada. Foi bom para eles o round. E para o que eles têm vindo a fazer, Bidatão foi muito bom. Bom. E olha só o avanço do Special Mark agora, em direção ao corredor, levou o primeiro Kerrigan. Tem mais ali, o Zeus já tomou tiro, o Sig tá com 1 de vida, vai cair no HE! E o Kerrigan leva também o Zeus, 13 de vida pra ele, foge com a vantagem a equipe do Ace-TSM, a equipe do Rodolfo, Flame e Edward. Agora são as duas últimas experiências do Nave nesse round, cara. O pause não surtiu efeito pro Natuzinho, se eles perderam o round passado, perdem esse de novo. E já empata o jogo o Ace-TSM. Ó, Bida, repara. Quando tentas surpreender, quando tentas fazer uma surpresa num round, peraí que o round ainda não terminou, Bida. Deixa lá ver o que é que... Eu já conto. Lá vem o Flame gastando molotov pra tirar o cara da Nilba, não tinha ninguém por ali por dentro. É, vai deixando o tempo passar novamente. É, mas pode falar, Chess, os caras vão demorar ainda mais 40 segundos pra acabar o round. É, parecia que ia acontecer qualquer coisa, mas não aconteceu nada. Por isso é que eu parei a vida. Não, quando tu tentas surpreender mesmo, que foi o que fez a equipa dos dinamarqueses. Tu tentas ir para a frente e para cima dos jogadores, não ficas à espera e não vais 1-1. Olha só, o Nave chegou no bombe agora, eles têm 2 molotovs, cara. Dá pra tirar o cara ali de dentro, eles não fizeram, agora sim. Vem o molotov, ele sai correndo e leva o Edward enquanto o Dupri, não sei da onde, da base, encontrou. A smoke da base não ficou legal, né, cara? O que uma smoke errada faz? Deixou uma fresta, perde já o round, o Nave. Mas temos que dar mérito agora para a equipa dinamarquesa, Vida. Era o que eu estava a dizer. Quando tentas surpreender, tentas surpreender mesmo. E o que é que eles fizeram? Avançaram com 3 homens ali pela zona do corredor, ali da banana, em direção ao meio, e conseguiram logo ali destruir a equipa dos Nave. Logo ali causaram a incógnita aos Nave. Foi muito bem jogado agora por parte da equipa dinamarquesa. E olha aí. Olha isso, cara. Não deu nem tempo do Nave jogar esse round. Eles vieram todos pela caverna, choveu o HE naquela entrada e já levaram o Edward. O Flame tá a um peteleco de ser derrubado. O Sig tá com pouquíssima vida. O Zeus entrou igual um bot ali na mira do Kerrigan. E um bot daqueles indomáveis, né? E agora complicou. É daqueles do nível 0 mesmo. Aqueles bots mesmo, mano. Olha, o guard passou por dentro da smoke, conseguiu escapar dos tiros do device, foi forçado a trocar de posição, mas faz uma boa flash pra segurar os jogadores na passagem do Nip ali. Enquanto isso, o Dupri bem posicionado, mas o KJB não teve a mesma sorte, já foi derrubado. Olha o guard! Linton Grass do Dupri leva os dois jogadores, domina o bomb site A pra sua equipe, e aí de repente fica 2x, fica 3x3, né? O device consegue fazer de volta pegando o Flame, e vai ficar o guard contra 3 jogadores ainda, cara. Tá com cara que vai ficar o guard contra os 3, com chance de vencer esse round. Vai colocar o Kerrigan ali por trás, não finalizou, o Sig vai trocando com o device, conseguiu segurar esse jogador nas costas, tá chegando o Kerrigan, enquanto o guard já sabe a posição do cara ali por cima, vai saindo da molotov, levou o Kerrigan, falta os impacts, mas não consegue se esconder. Ele tentava chegar ali pra trás do poste, não foi. 14 a 13, ponto do Ace-TSM que vira o jogo. Agora foi um bom round do Guardian. E não dos Navi. Foi o Guardian que resolveu o round aqui para os Navi. Embora depois, obviamente, ficou complicado e não conseguiu segurar. E foi mais um ponto para os dinamarqueses. No entanto, Bida, se foi bem jogado, foi bem jogado pelo Guardian, que foi entrando ali pelo bombsite a levar logo ali 2 jogadores. O resto do time também recebeu logo aquelas HEs ali no meio. Também ficou complicado. E eles tentaram outra vez. A mesma coisa. Fizeram as HEs ali no meio. O Ace-TSM pelo menos fizeram uma, né, agora, um device, mas dessa vez sem sucesso. Natuzinho, se ele sai praticamente sem sofrer nada de dano. Flame, Edward dominar o tapete aqui já em dupla, e Jumbi espera a passagem do tapete, Dupri vai ficar sentado. Essa posição tem sido cada vez mais utilizada, né, sentadinho aqui em cima da caixa do bom site A. Device strafando ali área 2, posição bastante recuada dos jogadores lá no bom site A. Na B,
não é totalmente recuada, mas não tem domínio do corredor. A equipe, enquanto o Dupree, né, viu essa smoke na frente dele, vai marcar na frente dela. Natus Vincent, depois de ter dominado o meio, eles não deixaram ninguém. Não deixou ninguém no meio, eles quiseram voltar pra B correndo. Aí rolou uma smoke do STSM, que sabe que o Natus Vincent não trabalha no início do round, então pôde segurar a granada o máximo possível. E agora, né, 25 segundos, o Natus Vincent tá com a C4 perto do bom site B, do bom site A, e vai ter que entrar. Olha o guarda de novo, cara. Esse cara tá fazendo milagre. Leva o primeiro na passagem. Vai procurar enfrentar o Device também por ali. Device vai conseguir derrubar o Edward. O Guardian é cercado. Finalizado. E o Flame. 9 segundos soltando. Pegou a C4. Põe ela no chão. Vai ter que jogar esse 1 contra 2. Só que eles estão bem separados, né? O Flame pode encontrar aqui um de cada vez. E pode vencer esse round ainda. O Kerrigan faz bastante barulho por um lado. Enquanto o Flame vai encontrar os Ipex. Mas Ipex garante a posição. 15 a 13. Vai alcançar o match point agora, o STSM. Mais um round em que quem tenta resolver, Bida, é uma estrela individual, e neste caso é o Guardian. E assim, assim vai ficando complicado e cada vez mais complicado para os Na'Vi. Eles chegaram a ter uma vantagem de quantos, Bida? 5? Já são 8... Não, são 7 rounds seguidos já do question mark. É, mas tiveram uma vantagem de 5. De 5 rounds. Cinco. Tiveram uma vantagem de 5, Bida. Perderam essa vantagem num piscar de olhos. Oh, Bida, assim fica complicado para qualquer time segurar e conseguir levar um jogo. Se uma equipa que está a vencer com 5 rounds de vantagem, de repente passa a perder e perde 8 rounds consecutivos. A sério? Isso é sério? Numa equipa profissional, Bida, não pode acontecer. Não pode acontecer. Não pode ser surpreendido dessa maneira. E é o que tu dizes, eles jogam muito devagar, Bida. Muito devagar. É, eu até entendo, cara, eles perderem jogando de Terra aqui na Inferno. É um mapa, teoricamente, bastante CT aqui. E o TSM é uma excelente equipe nesse mapa. Porque olha a entrada, as Vitex leva um, leva dois, segura o dedo na smoke, mas não leva mais ninguém. O Kerrigan continua na posição aqui, o Zeus vai olhar e consegue levar esse. O K-Jumbi segura ainda dois na passagem. E o Guardia com dois de vida aguenta, segura, vai tentar escalar, vai tentar surpreender o Dupree. Acabou a smoke aqui na frente, ele vai tentando sair dali de cima do carretel, conseguiu escapar, mas tem tanto o Device quanto o Dupree, não estão expostos, né? Se escondeu aqui atrás desse holofote do Dupree, um gerador de energia, sei lá, enquanto vai encontrar ele agora o Guard, procura a finalização, não teve sucesso, esse smoke é exatamente onde o Guard pode plantar C4, mas ele não vai, passou agora pro outro lado, já encontrou o Device lá por trás, sabe a posição dos dois jogadores, clicou, esperou o Dupree aparecer, procura a finalização, não deu. Dupree segura, 16 a 13, é mais um confronto que fica em dois mapas também. Avança para a semifinal, o ex Team Solomid enfrenta o vencedor do próximo jogo, né? O próximo jogo vai ser entre Liquid e Conquest. Não. Obida, tá certo. Uma coisa. Pode falar. Liquid e Conquest, a sério que tu vais narrar esse jogo? Liquid e Conquest? Sim. Vou, claro. Ah, ok, então vamos combinar. Vamos para um servidor só com bots e vamos narrar os dois, pode ser? Mais fácil. Não? É mais fácil e é igual. É previsível. Se bem que os bots acho que se jogariam mais estilo do nave, assim, deixar o tempo passar, né? Acho que fica mais rápido se a gente assistir o Liquid Conquest mesmo, né? Tá bem, Obida, mas repara, os bots era mais fácil porque eles vão todos juntos. E ficava mais fácil controlar o mapa. Era mais bonito. Shots fired. Era mais bonito. Não, mas pronto, é isso. Então vamos comentar o próximo jogo. Olha, eu só posso falar deste mapa e daquilo que vi. Quem ganhou a vida? Olha. Quem que você acha, Lucas? Não, eu postei 2-0 no STSM aí, nos Robertinho. É, isso deu. Isso que deu. Não, pois é, eu não erro, né, cara? Hoje vai dar... 2-1 LG contra o CLG, você entendeu? Porque não tem meio conversa não, Mili. É assim, o Liquid Conquest vai passar o rodo no Liquid. 2-0, os dois mapas 16-0, Bida. 16-0. Eita nós. É bem disso. Olha, mas contra o jogo da LG, não estou de acordo com o Lucas. Não está de acordo? Mas agora a falar a sério, não é puxar... para o lado brasileiro nem nada, eu não estou de acordo porque eu acho que a LG não vai perder nenhum mapa, acho que vai ser 2-0, estou a falar a sério. Não, eu acho que é o seguinte, cara, se o LG
O LG tem que jogar do jeito que eles estavam jogando no primeiro campeonato. Não precisa de táticazinha. É CS, gente. É o seguinte, é comunicação, cara. Não precisa de táticazinha. Táticazinha, você fecha muito o jogador. Como é que você prende muito, tipo, o Fer, o Fênix? Não pode prender os caras, tem que deixar os caras jogar. Por que que eles quase ganham outro campeonato? Porque eles estavam soltos. Você entendeu? Aí começa com o negocinho de fazer uma smokezinha, jogar nos 10 segundos, que eu não gosto. Isso aí pra mim é besteira, rapaz. Joga igual homem, entendeu? Homem que é homem não joga nos 10 segundos, não. Entendeu? Joga de... tem que jogar no Golf Mix, que aí vai arrebentar. E tem tudo pra ganhar o campeonato. Não, e fica... olha, eu achava isso. Eu falei com alguns jogadores portugueses. De Counter-Strike, aqui de algumas equipas conhecidas, dos Kik, dos Alientech, que é umas equipas conhecidas, e falava também com outros amigos meus que jogam o jogo, e eles diziam-me isso: a equipa dos LG tem neste momento as melhores condições, até para quem sabe ser campeão deste campeonato. E eu achava isso mesmo também, sabes, Lucas? Eu achava que depois daquilo que eles tinham passado e de levarem 16-0 da equipa dos Fnatic no primeiro mapa, e depois a partir dali tudo o que eles construíram, eu achava que eles iam chegar aqui com uma vontade enorme de provar que o que eles fizeram depois do 16-0 era para continuar. Eu não vi o jogo ontem, mas depois de saber que ficou 2-0 com os Na'Vi, sinceramente eu esperava muito mais da equipa dos LG. Atenção, eu não vi o jogo, não sei como foi o jogo, mas eu esperava muito mais, a sério. E nem sequer esperava que eles perdessem esse primeiro encontro, a sério. Nunca esperei, nunca pensei sequer que isso fosse acontecer. Mas também te digo, Lucas, é o que eu te estou a dizer, e é o que tu estavas a dizer, se eles não inventarem e jogarem o CS pelo CS... o Counter-Strike pelo Counter-Strike, eu acho que eles vão vencer fácil. Se eles começarem a inventar, vai ficar complicado. No entanto, eu acho que vai ser 2-0, sinceramente. É a minha aposta, 2-0. Assim, sobre o CLG, cara, eles estão numa fase bem ruim, né, nesse momento. Disband. Oi? Disband? Vai acabar, eu sei, eu converso ali. Não, rapaz, isso aí das informações aí por dentro, então, por trás dos bastidores. Então, pode ser que esse desband aí que o Lucas falou, podendo acontecer, tem duas coisas, né? Uma, ou eles podem fazer esse campeonato de qualquer jeito, né? Já que o time acabou, ou eles vão querer fazer o campeonato da melhor forma possível, né? Dar tudo que tem de dentro de si para poder terminar bem esse ciclo de CLG, né? Mas eu acho que é mais fácil eles terem mais pra primeira, né? Não tá tão focado assim, né? Se essa informação for realmente... Se estiver procedendo essa informação. É o último campeonato deles, Bida. É o último. Não vai jogar mais nenhum. Mais nenhum. Tarik e FNS que fica. O resto sai. FNS? Exatamente. Finese. É assim, mas FNS, velho, vai ficar, mano? O que esse cara tá fazendo aí, velho? Não, é o pescoção! É o pescoço! Entendeu? Ele é o cara que eu vou falar pra você, ele não tem pescoço, na verdade. É tudo cabeça líbida. Por que a cabecinha dele é pequena, cara? Parece que é cara do como é que chama lá do esquema? Eu não sei o que eu tô falando, mas é isso aí, cara. Vai ficar os dois. Beleza.